Olá, boa tarde a todos. 17 horas e 19 minutos do dia 24 de 4 de 2014. Começando aqui minhas análises, como sempre, aí, pedindo para aqueles que estão assistindo é que se inscrevam aqui no canal para receber uma notificação no e-mail de vocês cada vez que eu postar o vídeo. É só uma notificação, é um botãozinho na região que essa setinha aí embaixo está apontando. Está aqui a setinha, tá? E aí vocês passaram a receber uma notificação com esta cara aqui, análise técnica dos bobeiros, ponto a 3 trader, esse desenho mesmo, tá? Para vocês poderem identificar facilmente, clicando em cima desse ícone, vocês vão ser levados até o local do vídeo. Informações aqui, e outra coisa, não é spam, absolutamente nada disso, tá? Não vou ficar mandando e-mail para vocês, nem vou ter esse cadastro de e-mail, nem nada, é só para vocês receberem esta notificação. Podem se inscrever sem medo. Contatos comigo aqui em onda3trader@gmail.com. Perguntar o que quiserem, tirar suas dúvidas, pedir análise de algum gráfico, terei prazer em fazer. Informações sobre o curso, que eu, a única coisa que eu faço além das análises aqui é isso aqui, olha, www.onda3trader.wordpress.com. Lá vocês vão ter as informações necessárias aí sobre o curso. Eu recomendo que façam primeiro, porque eu vou ganhar alguma quirerinha aí, né? Mas não é por isso, não. Também por isso, óbvio, né? Que não tem almoço grátis na bolsa. Mas vocês vão deixar de perder dinheiro e vão começar a ganhar bastante dinheiro. Eu tenho certeza absoluta disso. Satisfação garantida, o seu dinheiro de volta. Podem fazer. Eu não vou mais formar grupos, tá? Porque aí um não pode, o outro pode, aí atrasa, aí não sei o quê, tal. Então, quem quiser o curso, é só falar comigo, a gente marca dia e horário exclusivos aí para uma pessoa só, se for o caso, e eu passarei a dar os cursos assim, dessa forma. Claro que se tiver mais gente é melhor, às vezes as discussões são melhores, né? As dúvidas são melhores esclarecidas, né? Dúvida aí é pouco. Com certeza é uma coisa muito simples de se entender, está bem mastigadinho mesmo, por isso que chama o caminho das pedras, tá? Eu não vou dar teoria absolutamente nenhuma, a não ser o básico do básico, né? Uma outra coisinha, mas não vou falar de Dow Jones, não vou falar de S, não vou falar nada, vou dar o curso, só vou mostrar para vocês, olha, façam assim, assim, montem o gráfico dessa forma, da outra forma, utilizem essa ferramenta e assim vocês vão saber o momento de entrar e sair, onde colocar os stops. Muito bem, tendo dito isso, vou aqui ver o que aconteceu no mercado externo. Primeiramente aqui, Dow Jones Futuro, na lateralização ainda, infelizmente, está aí, não saiu disso, então nós vamos aguardar que ele saia pelo menos... Deixa eu ver daqui, olha, tá? Deste retângulo para tentarmos alguma coisa. Ele está querendo romper aqui esse topo anterior. Eu espero que rompa rapidamente isso. Para mim está acima da 72, está acima da 305. Está ótimo, tá? Não há o que se fazer. A única coisa que não está muito boa é que está andando lateral aqui. Mas está apontando para cima a média. Para mim, eu acho que vai continuar subindo, como vem fazendo desde os idos de 2008, né? Da crise do subprime lá atrás. Muito bem. Aqui está o S&P 500. 500, né? Para quem preferir, porque eu falei S&P. Está subindo, está acima da 72, 72 também apontando para cima, 305 também apontando para cima, já vem subindo há bastante tempo, querendo fa fazer um novo topo aqui, não fez ainda, espero que faça, vai fazer? Não sei, está numa lateralização aqui também, então a gente tem que tomar cuidado aí, mas já tentou três vezes, né? Uma, duas, três, mais, né? Se contar essas três velas aqui, tentou mais vezes. Mas vamos calcular aí três tentativas para cima e uma para baixo. Então eu tenho que acreditar que vai para cima, né? Está tentando mais para cima do que para baixo. E esse aqui é o DAX, tem uma configuração um pouquinho diferente, né? Tenho que repetir tudo, pessoal, porque tem gente que está vendo o vídeo hoje, tá? Fez aqui um pivôzinho de baixa. Male, male, mas fez. Tentou romper aqui para cima, não foi. Aqui não veio fazer uma nova mínima. Espero que agora rompa esse topo aqui e continue sua tendência de alta. Mas por enquanto está acima da 72, que está acima da 305, então eu acredito na alta e não na baixa, tá? Muito bem, mas o que importa para a gente está aqui, olha. Lembra que eu falei para vocês? Olha, já faz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pregões, hein, que está aí. Nossa entrada foi aqui, nossa primeira realização 50% da posição aqui, os outros 50% da posição aqui. Ah, vai subir, subiu até agora, 11 pregões aí que não passa
a 305. Então, para que ficar morrendo, sofrendo aí no meio, né? Vendemos aqui, saímos da posição aqui, estamos aguardando um novo momento para ele. Agora, entre as duas médias, e as médias razoavelmente próximas, não vou fazer nada. Qual é a tendência principal deste gráfico? A tendência principal desse gráfico é de baixa, tá? Já mostrei para vocês aí, podem olhar no vídeo anterior aí que está lá, eu reduzi bem aí para mostrar isso para vocês. E isso aqui é um movimento contra a tendência, como foi o outro ali atrás. Olha, vou mostrar aqui para vocês, para aqueles que não viram. Todo mundo falou, ah, virou a tendência, virou, vi um monte de analista falar isso, virou a tendência. Por quê? Porque fez pivô de alta, virou a tendência. Olha o pivô de alta que fez, rompeu a cabeça do pivô aqui, realmente. Mas a nossa entrada foi aqui, primeira realização foi aqui, segunda realização foi aqui. Acabou. Estamos fora até agora, só dando risada, tá? Aqueles que falam, ah, virou a tendência, comprou, foi subindo, ó, que bom, né? O que aconteceu? Veio para baixo, tá? Por que isso? Porque esta característica aqui é um movimento contra a tendência, tá? Num gráfico de período menor, você poderia até falar que virou a tendência, tá? Mas se eu puser isso aqui no semanal, eu vou ver que não virou, que continua a tendência de baixa, tá? Vou colocar aqui para vocês verem. A tendência continua de baixo, está claro isso, né? Está claro. Aquele que falou diferente viajou na maionese, né, pessoal? Está aí a tendência de baixo. Olha uma linha de tendência de baixo aqui, muito bem traçada, tá? Então, eu acho que superando os 56 mil pontos, que deve estar por aqui, olha. Sei lá onde está o 56, deve ter aqui, ó, tá? Eu acho que a gente pode até pensar em tentar alguma coisa aí, tendência virar. Mas agora eu acredito mais nesses topinhos aqui, ó, tá? Aqui está bem no Fibonacci aí, né? No 61,8 aí. Desculpe. Então, eu acredito que enquanto não passar isso aí, não podemos fazer nada. Agora, no semanal, vocês vejam bem, não fez um novo fundo. Tá? Aqui, ó. Que não fez um novo fundo. Está tentando subir. Vamos torcer para que passe esse topo aqui, tá? Aí sim pode virar tendência lá no diário. Por enquanto, não acredito nisso, tá? E a leitura vale para hoje. Amanhã muda tudo. Amanhã tudo pode mudar, tá? Isso aqui é uma coisa muito dinâmica, rápida. Não adianta fazer a leitura hoje, achar que amanhã e depois vai ser a mesma. Pode mudar, tá? Mas o que que eu acho que vai acontecer aqui? Eu acho que agora tem um certo enrosco aqui, ó, entre a 72 e a 305. Enquanto estiver por aí, eu vou aguardar, tá, pessoal? Muito bem, Petrobras. Mesma leitura. A nossa entrada foi aqui, primeira realização aqui, segunda realização aqui, e agora estamos aguardando um novo momento para ela. O que que eu acho que vai acontecer? Se eu tivesse que apostar, não sei. Eu acho que está lateralizando. Né? Enquanto estiver por aí também, temos que ficar de fora. Agora, eu acho que pode perder força aí a qualquer momento. A 305 está acima da 72. Ou melhor, a 72 está abaixo da 305. Se cruzar aqui, olha. Desde que se cruzar, isso aqui só vem para baixo. Isso aqui é um movimento também contra a tendência. Vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Pode mudar? Pode. Né? Acima dos 17 é uma coisa, já falei para vocês, e abaixo dos 15 é outra. Ou então está lateralizando, tá? Vale 5. Vale 5 está vindo para baixo um pouquinho aí. Pode parar? Pode, mas está abaixo da 72, que está abaixo da 305. Nossa entrada foi aqui. Primeira realização aqui, segunda ali, lucro. Ok, dinheiro no bolso. E vamos aguardar um novo momento. BBAS3 também deu lucro. Tudo aí deu lucro. Menos Pomo 4 que não perdemos. BBAS3, a minha leitura era essa aqui. Deu entrada aqui. Primeira realização aqui. Estamos ainda com 50% na mão. Deixa aqui o stop. Quem quiser apertar o stop pode pôr aqui. Um pouquinho abaixo dos 23 aí. Se quiser correr risco, tá? Se não, deixa aqui na curva da 305. Acabou. Vamos aguardar que isso aqui suba. Vai subir? Está com mais cara de cair do que subir, na minha opinião. Mas, em todo caso, como está acima das médias aqui, as médias ainda não se cruzaram, mas já está acima delas. Vamos torcer para que isso aqui sirva de suporte para eles, tá? BBDC4. BBDC4 também já deu o que tinha que dar para nós. Nossa entrada foi aqui, se não me engano, ou por aqui, ó, dizendo. Primeira realização foi aqui, segunda realização teria sido aqui, mas como a vela só foi para cima. Deu uma piscadinha ali para baixo, né? Os mais afoitos devem ter saído aí. Se não saíram, estão aí no trade ainda. Ótimo, está subindo. Tá? O certo seria ter saído aqui mesmo e aguardado um novo momento para ela. Poderia ser aqui quando fez nova máxima sem fazer nova mínima com stop aqui embaixo, tá? Agora, quem ainda não vendeu os últimos 50% aí, eu acredito que abaixo dos R$ 32 aqui está um bom local
talvez um pouquinho mais aqui, ó, 31,50 por aí, para colocar o stop, tá? Eu não deixaria o stop aqui embaixo, não, porque fica muito longo, né? Deixa ele ganhar isso aqui tudo, tá? Eu prefiro tomar uma violinada aqui no lucro e voltar a subir, compro depois para cima disso, do que esperar cair e ficar chupando o dedo. Chupando o dedo não, que já deu lucro, né? Também deu lucro. Itaúsa também já deu lucro. Estamos felizes, vamos ver, mudou? Mudou. Itaúsa eu falava para vocês em entrada 8,60 e 8,80. Está lá em cima, ótimo. Agora um pouquinho abaixo dos 9,20 aí pode colocar o stop. Estamos com 100% da posição, porque já estava acima das médias. As médias estão na posição de alta, vamos dizer assim. Pode ser que continue subindo. Então, acho que um pouquinho abaixo dos 9,20 aí a gente já sai no lucro, quer queira, quer não queira, né? Também, felicidade plena aí. Pomo 4 continua caindo, nada a dizer, estamos de fora, sem problema nenhum. Elet 6 também já deu o nosso lucro, né? A entrada foi, se não me engano, aqui, né? A primeira realização aqui. Stop aonde agora? Aqui. Tá? Quem quiser apertar o stop aqui, ou um pouquinho abaixo dos 11,20, 11,40, aí pode escolher aí onde o bolso determinar. Tá? Eu acho que o mais certo seria deixar aqui abaixo dessa linha. Gafisa. Gafisa também já deu um lucrinho. Eu falava para vocês desta lateralização aqui, já faz tempo que eu estou falando, né? Mas eu repito para aqueles que estão começando aí a assistir agora, tá, pessoal? Aqui a entrada, stop ficava longo, eu falava que eu não ia fazer isso. Aonde foi lá em cima, voltou tal stop no preço de custo. Provavelmente deve ter sido stopado aqui nesta velinha. Se não foi, tá aí, tá na hora de colocar o stop aqui mesmo. E aguardar aí para tomar uma estopada, se é que vai vir, tá? Se vier 0 a 0, não vai perder nada. Mas lembre-se, eu falei que eu não teria entrado por causa da diferença do stop aqui embaixo, tá? HGTX 3. HGTX 3 também já foi. Entrada foi, não sei se foi por aqui, mais ou menos. Primeira realização aqui. Eu coloquei o stop aqui. Teria sido estopado nesta vela aqui, preta, tá? E agora, só olhando. Deu o quê? Deu um lucrinho daqui aqui, deu um lucrinho daqui ali. Muito bem, lucro. Ótimo, né? Contando as notinhas no bolso aí. E agora, aguardar um novo momento para ela. Bisa 3. Bisa 3 também continua flutuando. Faz tempo que eu estou falando isso, né? O que que eu acredito nela? Bom, sinceramente, pessoal, só se sair desse retângulo. Enquanto estiver por aí, não dá para fazer nada, tá? BRML3. BRML3 também já deu o nosso lucro. A entrada foi por aqui, se não me engano. Primeira realização aqui, segunda realização ali. E agora só olhando também, contando o lucro. Tá vendo como tudo deu lucro aí? Por isso que eu falo para vocês: façam o curso que vocês vão poder fazer essa análise da mesma forma que eu e vão ganhar bastante dinheiro. Bom, vale 5 nós já vimos, recuando um pouquinho aí, está abaixo da 72, que está abaixo da 305. Petrobras está um pouquinho melhor, abaixo da 305, mas entre a 305 e 72 está mais querendo romper a 305 aqui, mas eu acho que antes dos 17 aí fica uma coisa meio perigosa de se tentar alguma coisa para compra, tá? Então eu traçaria isso aqui assim, olha, o mesmo aqui nos 15, tá? Entre 15 e 17 aí vai ficar numa lateralizaçãozinha. E eu aguardo sair disso para tentar alguma coisa. Tá? E o nosso índice também já deu um bom lucro para a gente, várias vezes aí, né? Aqui deu lucro, aqui deu lucro. Eu não estou falando em vendas aqui, tá? Aqui eu só falo de compra. Poderia vender, claro, poderia ter vendido aqui. Uma venda que deu grande lá atrás no índice, para quem quiser ainda está vendido, tá? Tá ganhando aí horrores. Né? Foi onde eu cantei a bola lá meses atrás. Tá? Mas muito bem. Agora está entre a 72 e 305, tem que tomar um pouquinho de cuidado aí e aguardar um pouco para ver para onde vai isso aí, pessoal. Mas então é isso. Mais uma vez, obrigado a todos. E amanhã, mais uma sexta-feira, a gente está de volta. Até lá, obrigado. Ah, um detalhe. Vocês devem ter percebido que o vídeo de ontem só subiu hoje cedo, tá? Culpa não era minha, não. Culpa do YouTube, que não quis subir ontem de jeito nenhum, tá bom? Então, embora ele deve estar com a data de hoje, prestem atenção no vídeo, que ele é referente a ontem, tá? Esse aqui é do dia 24 agora, tá? Um abraço a todos, até amanhã.